outubro. Acordei um pouco estranho. É minha garganta que tá pegando. Ou é uma dor de cabeça. Eu não sei direito. Melhor tomar alguma coisa, né? Direto pro hospital. É porque lá eles podem saber o que eu tenho. Porque é grave, doutor. Enfermeira! Enfermeira, por favor, enfermeira! Eu ainda estou tão mal! We'll be right back.
ligado? Mano, bora dar desculpa aí, velho. Eu achei.